Galera, estamos aqui hoje para começar e fazer o início de gameplay de Blur, um jogo bem falado aí por vocês e pelo pessoal que me acompanha nas lives. Gostaria de agradecer aí o Malcriado por me fornecer esse game aí e ter acesso, né, para trazer para vocês esse início de gameplay. Confesso, tá, galera, que eu nunca joguei, vai ser a minha primeira vez. Estou jogando no PC em 4K 60 FPS e com o jogo legendado em português. Deixa para mim aí já o seu like e acompanha aí, vamos lá, bora! This is the Blur career. You've got 9 rivals to prove yourself against. As you compete in their events, you'll start earning lights and fans. Earn lights by placing an event. Earn fans by pleasing the crowd. Lights unlock more events. Fans unlock cars. Each rival will also have a set of demands. You want to complete them all for a chance to take them on. Beat them in a one-on-one and add their car to your showroom. So you want to earn lights, gain fans, and take on rivals all the way to the top. This is it. Time to step up and enter the world of powered up racing. Bom, então vamos começar, tá, galera? Eu achei que ia ter legenda aí nas partes de a animação que ela mostra, que ela ensina, né? Que a personagem ensina a gente a jogar o game, mas não tem legenda, tá? Me enganei. Mas beleza, vamos começar então por essa daqui. Aí tem as corridas aqui, ó, na Barcelona Oval, tem Amboy e tem outras aqui também. E algumas estão bloqueadas, tá? Só dá pra gente correr uma, duas, três. Três corridinhas. Vamos começar pela Oval. Eu não sei se dá pra fazer depois essas outras duas, mas vamos começar aqui pela primeirinha, tá bom? Vamos lá. This is powered up racing, the core of the whole sport. The premise is simple. First to the finish line wins. Call on all your driving and power-up skills to battle your way to the front of the pack. Use power-ups tactically to gain an advantage. Even when you're out in front, the battle isn't over. You're gonna have to fight to stay there. Finish the race in the top three to earn lights. The better your finish position, the more lights you'll earn. Certo, já apareceu aqui pra gente agora selecionar o carro, né? Eu achei que a gente ia começar com um carro emprestado, mas não. Aqui tem um Ford Focus, tem um Camaro e tem uma Defender. E olha o tamanho das rodas da Defender, cara. Tem também as especificações ali de aceleração, aderência e tal. O melhorzinho que mostra aqui é o Camaro, tá? Ele tem um de aceleração, dois de velocidade, dois de aderência e dificuldade, né? Acho que de pilotar ele. Ele tem quase tudo cheio. Só que em termos de saúde do carro, a mais alta aqui é a Defender, galera. Bom, eu vou começar, galera. Eu acho que o melhorzinho aqui, ó, até a aderência, né? Que tem muita aderência e tem também um pontinho de aceleração e velocidade, é o Ford Focus. Só que a saúde dela é com dois pauzinhos a menos. Mas vamos pegar ele, vai, vamos pegar. Vamos lá, rapaziada. Não tem nenhum tutorialzinho. Eu, sinceramente, não sei o que faz aqui. Tipo, qual botão faz o quê? Não sei. De verdade, não sei. Não sei se é só batendo nos caras aqui, né? Se resolve alguma coisa. Não sei, mano. Ganha não sei o quê. Tá, usei um negócio aqui que eu nem sei o que eu usei. Mas beleza. Só pra cá. Ai, tinha um negocinho ali pra reparar o carro, hein? Cara, eu não vi essa bola aí de fogo, mano. Ah, nitrão, boa. Isso aqui foi boa, isso aqui foi boa. Pegar aqui de novo, ó. Pegar já aqui de novo pra gente conseguir distância do pessoal. O velocímetro ali no canto direito, galera, tá em milhas por hora, mas... eu não sei se tem como arrumar, não. Ah, eu passei. Fui burro, fui burro. Nossa, mas eu fui burro demais. Eu vi o campo aqui, mas eu achei que era, sei lá, um nitro, sei lá, alguma coisa do tipo. Caraca, mano, meu carro tá... Ai, sai, sai! Não, cara! Mano, é igualzinho o Mario Kart, cara, da vida. Eu recebi aqui um cogumelo, sei lá, velho. Ai, meu Deus. Ó, é daorinho o jogo, mano. Aqui, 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 ó, pra arrumar o carro. Aê. Aê, boa, arrumei.
Eu tô em primeiro? Tô em primeiro, cara. Caraca, mano, tô em primeiro. Vamos acelerar aqui pra gente não moscar, mano. Eu não sabia que o botão que você aperta aqui é esse. E eu acho que dá pra acumular também, não dá? Eu vi que tem três barrinhas ali, tá vendo? Tem três barrinhas ali, ó. Ah, isso aqui é proteção. Ó, deveria ter guardado esse. Deveria ter guardado, mas beleza. Ó, deveria ter guardado, tá vendo? Agora eu tava protegido. E esse daqui é o quê? Ah, tá. Isso aqui tá com uns negocinhos, né? Ai, caraca. Será que eu consigo tacar pra trás, assim? Consigo! Ah, eu consigo, mano. Deixei lá atrás. Que da hora, velho. Eu não sabia. Ou aquele é pra jogar pra trás. Não sei agora, hein? Eu acho que não, velho. Mas se eu olhar pra trás e tacar... Ah, não. Ele vai pra frente, ó. Tá, isso aqui espalha os caras. Eu tô descobrindo ainda as coisas do jogo, galera. Tô descobrindo, tá? Como eu tô muito, mas tipo, muito na frente, eu vou dar a volta no pessoal aqui já, ó. Eu vou tentar deixar o jogo mais difícil. Beleza, essa daqui já foi, né, a de oval. Faltou duas coisinhas pra gente completar ali, mas eu acho que dá pra passar pra próxima, né? Vamos pra essa daqui, ó, de Amboy. Time to learn about power-ups. Drive through power-ups to pick them up. Trigger them with the fire button. Let's see what each power-up does. This is a shunt. Shunt targets the next car in the pack, even if it's out of sight. Here is a nitro. Nitro gives you a huge burst of speed. Use it to move up the pack. This is a mine. Drop mines to attack cars behind you. This is very useful when you're out in front. Let's take a look at barge. Barge is a close-range attack that will shove cars out of your way. This is a bolt. Bolt has three high-velocity rounds that fire straight ahead. You want to land all three shots for maximum impact. This is a shield. Use shield to protect yourself from power-up impacts and collisions. This is a repair. Use repair when your health is low and save yourself from wrecking. Here is a shock. Shock launches lightning domes to the front of the pack. This is great when you want to level the playing field. So those are the basics. Should keep you going for a while. Agora que foi aparecer o tutorial, galera. Era pra ter aparecido aquele tutorial antes, né? Mas beleza, vamos lá. Dá pra mim escolher aqui outro carro? Vamos escolher então aqui já o Camaro, então. Vai, vamos escolher um outro carrinho, então. Já que dá pra escolher outro carro, né? Vamos escolher o Camaro. Bora, bora lá, rapaziada. Vamos ver se isso aqui vai dar bom. Ah, pelo que eu tô vendo, o Camaro só dá pra pegar... Ah, tá. O senhor ia falar, só dá pra pegar só... Só um, mano. Aqui, ó. Vou pegar esse daqui. Aqui, ó. Toma. Já ficou todo de ladinho o cara ali, já, ó. Toma aí, meu parceiro. Toma aí também. Boa, boa, boa. Esse aqui eu gostei. Ó, o choquinho. Aê, toma choque, toma choque. Ai, caraca! Você tá em mim, véi! Misera! Nossa, o Camaro é bem ruimzinho. Meu Deus, de pilotar, véi! Ah, isso aqui eu tinha guardado, véi! Deveria ter guardado isso aqui, cara! Eu vou evitar ficar na frente do pessoal, ó, tá vendo? O maluco, eu tava na frente dele, ele atirou em mim e eu desviei. Nem sabia, na verdade, que ele ia atirar em mim. Eu só saí da frente dele. Aqui, ó. Toma! Ai, caraca, o negócio passando aqui, velho. Ô, mano, é da hora demais, cara, esse joguinho, mano. Joguinho assim eu gosto muito, cara. Como que eu nunca joguei esse game, cara? Ai, não, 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 não. Aê, boa, garoto. Desviei bem na frente do cara. É porque é assim, galera. Na minha infância, eu não tive a oportunidade de ter console. Tipo,
Eu tinha um Nintendo, o Super Nintendo, mas, tipo, eu fiquei um bom tempo... Ah, tá de sacanagem que eu rodei o carro. Eu tive um bom tempo o Super Nintendo e depois não tive outro console. Não tive Play 1. É, fui ter o Play 1, na verdade, né? Eu tive o Play 1, na verdade, só que foi do meu primo. Meu primo teve o Play 2 e aí o meu tio pegou e me deu o Play 1 dele. Mas, tipo assim, eu fui ter há muito tempo. Na época que eu tive o Play 1, eu já tinha... Já tava lançando o Play 3, eu acho. Entendeu? E eu tive pouca oportunidade, assim, de comprar jogo ou algo do tipo. Caraca, velho. Bati no negócio ali que eu nem vi, velho. Então, a maioria desses joguinhos que saiu pra Play 1, Play 2 ou Play 3, eu não tive oportunidade, porque eu não tive Play 2, eu não tive Play 3. Eu pulei do meu Play 1 pro meu Xbox 360. E foi na época que eu comecei a trabalhar. Que aí sim eu tive condições, né, eu mesmo de comprar. Pra brincar com meu irmão e com a família em si, né. Então, a maioria desses jogos mais antiguinhos, assim, eu não tive a oportunidade de jogar. Não conheci. Na verdade, até vi, né? Olhei, assim, tal, as outras pessoas jogando. Já vi em banquinha, assim, pra vender e tal, mas não tinha condições de comprar. Tô usando tudo que eu tô pegando aqui mesmo, porque eu tô na frente, né? Tô em primeiro. Eu consegui 715 fãs, cara. Eu tenho que deixar o cara passar, mas se ele passar de mim... Eu corro o risco de perder a posição, mano. Será que eu consigo jogar pra trás? Olha, ele usou a defesa, velho. Miserável, ele usou a defesa, mano. Mas eu taquei nele. Mas ele usou defesa. Ah, não, não, choque. Ai, cara. Ele pegou o choque. Ele pegou o choque, cara. Tinha uma setinha ali atrás que eu não sei o que era, não, a setinha. Ele não usou o choque. Já era, então. Fui primeiro um. Ele não usou o choque, não, mano. Bora. Ah, ele usou. Só foi eu falar, velho. Miserável. Ai, bosta. Caraca, velho. Caraca, mano. É muito, mano. Olha isso, cara. Caraca. Ah, esse aqui taca pra trás, né? Ele não taca pra frente. Oh, ele taca pra frente, não taca pra trás. Ia ser legal se tacasse pra trás. Ah, tacou pra trás sim. Eu apertei o direcional pra trás, galera. Ah, agora é que eu entendi. Não, eu não tenho que olhar pra trás. Eu tenho que apertar o direcional pra trás. Cadê ele? Ele tá ali no cantinho. Ele tá ali no cantinho, galera. Calma, calma. Não roda não, carrinho. Não roda não, pelo amor de Deus. Vai. Cadê ele? Cadê ele? Não, não. Ai, consegui. Que sorte, cara! Bom, liberamos novos carros, tá? E mais corridas aqui também, galera. E é o seguinte, tá, galera? Simply put, this is all about wrecking cars. Pick up bolt power-ups and use them to wreck as many cars as you can. You'll earn points for hits, but more for wrecks. There are 3-point targets to aim for. Higher point targets will earn you more lives. You gain extra seconds for every car you wreck. Watch out for defensive moves from other cars. All right, go get them. Pelo que eu percebi aqui, aquele evento era de exibição ali, né? De destruir
outros carros, tipo, repetido. Que nem apareceu no, na cutscenezinha aí, né? E eu tava falando um negócio com vocês e eu até cortei pela metade porque eu não sabia que ia enrolar uma introduçãozinha, uma cutscene. Mas pra quem não sabe, tá, galera? Eu tô fazendo série sim no canal e é de The Crew 1. Quem não tá assistindo, acompanha aí. Todo final de semana eu posto um episódio ou durante a semana eu posto também um episódio também. E ela tá prestes a acabar. E provavelmente, galera, eu vou começar uma série nova. E pode ser de algum desses jogos que eu já trouxe início de gameplay ou até mesmo desse Blur. Então, se você quer série de algum jogo que eu já trouxe aqui no canal de início de gameplay ou até mesmo do Blur, comenta aqui embaixo. Mas eu não prometo fazer a série de todos esses jogos que eu já trouxe, e sim de algum deles. Pode ser até mesmo esse daqui, o Blur. Mas comenta aí. Como liberou aqui um carrinho novo, galera, vamos pegar ele, né? Eu vi que é de graça pegar esses carros. Vamos pegar aqui um novo Dodge, o SRT8. Ó, bonitão, bora. Bora, bora, vamos lá, rapaziada. Vamos pegar aqui já todas as coisinhas. Eu vou encher esse negocinho aqui, ó. Aí, ó, toma. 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 Aí. Cadê o próximo? Cadê o próximo? Cadê o próximo carro? Cadê os caras, mano? Cadê, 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 cadê? Tô lotado aqui já de poderzinho. Ali, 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 ali. Pega, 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 pega. Toma. Toma. Toma, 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 toma. Ai, errei tudo, mano. Eu errei tudo, cara. Toma. Bosta, cara, errei também. Ai, passa por aqui, passa por aqui. Toma. Aê. Ai, caraca, me acertou, velho. Miserável. Calma aí, misera. Nossa, o negócio tava bem no cantinho. Como é que eu ia pegar ali no cantinho? Nossa, mesmo. Tô cego, velho. Toma, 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 toma. Ui, caraca, me acertaram. Isso é muito bom, mano. Toma, toma, toma. Caraca, mano, maluco desviando de tudo. Desvia aí agora, é miséria. Desvia. Toma, toma. Ai, bosta, errei. Toma, toma. Isso é muito bom, mano. Isso é muito bom, cara. Isso é muito bom. Vocês não têm ideia como eu me divirto. Como eu estou me divertindo, né? Vocês estão vendo? Ai, miserável. Toma. Ai, eu tenho que destruir muito carro. Bom, eu não sei se eu consegui aqui, galera. Mas eu acho... É, sim, sim, sim. É que eu percebi só depois que quanto mais carros que eu destruía, mais tempo eu ganhava, né? Eu só percebi isso depois. Boa, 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 boa. Destruição já foi. Corridinha de Porto de Los Angeles. Bora. Deixa eu ver. O carro que eu não usei aqui ainda foi esse daqui, né? Mas eu vi que liberou um outro carro também. Eu não consigo pegar ele aqui, não? Era uma Audi, cara. Ela não está aqui. Por que que ela não está aqui, mano? Eu vi que era uma Audi. Mas não está aparecendo aqui, não, para nós pegar ela. Será que eu fui tapeado? Bom, enfim, o único carro que eu não usei até agora foi esse, né? A Land Rover, então vamos usar ele. Bora lá, olha o tamanho desse carro, mano. Acho que foi uma péssima escolha minha, hein. Ah, pegar reparo. Isso aqui eu não lembro se é barreira. Pra ser sincero, eu não lembro se é barreira isso daqui, cara. Peguei um nitrozinho também. É, isso aqui é barreira. Ainda bem que eu usei a barreira, né. Porque estão usando o choque aqui, ó. Ai, ai, segura, segura. Sai, miserável! Ah, miséria esse cara, velho.
Me empurrou, eu não peguei nada, mano. Ô, borracha, me vacilo, hein? Aqui, ó, isso aqui é bom. Isso aqui é bom, se eu acertar, né? Errei. Merda, mano, errei tudo. Cadê, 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 cadê? Aí, passa na minha frente aí, irmão, passa. Tome. Toma. Toma aí, Zé, toma. Toma. Ai, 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 arruma o carro. Ai, tinha mais um, não vi, ó. Agora vamos arrumar o carro aqui. Eu tô em primeiro já, eu quero deixar o pessoal passar de mim, mano. Passa, passa de mim aí, passa de mim. Eu quero destruir os manos. Não, eu pego reparo, velho. Esse aqui eu tenho que usar, né? Essa barreirinha aqui eu tenho que usar. Aí. Toma. Toma. Aí, ó, choquinho, choquinho vocês aí. Toma choquinho, toma choquinho. Esse choquinho aqui ele é bom, mas às vezes não pega os caras lá, ó. Não pega, ah, pegou. Pegou um ali que eu vi. O da hora é aquele que fica atirando, mano. Aquele que fica atirando aí é da hora. Esse negócio que eu... Ah, mano, tá de sacanagem. Tá de sacanagem, véi. Vagabundo, miserável, véi. Usa a proteção. Caraca, mano. Esse cara me arrebentou ali, véi. Bora, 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 bora. Aqui. Não. Ah, merda. Já era. Agora lascou. Eu deixei o pessoal passar. Olha aí a merda agora aí, ó. Esse aqui eu tenho que ficar bem pertinho deles ali, ó. Tem que ficar bem pertinho, bem pertinho. Aí, toma. Toma aí, miséria. Final lap. Última volta, última volta. Aqui, ó, quero pegar isso. Toma. Toma aí, rapaz. Toma aí. Toma. Toma. Aí, é isso. Vai, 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 vai. Vamos lutar com proteção. Merda, vira, carro. Não tava com proteção ali, mano. Vira, vira. Aê. Toma aí. Toma aí, Zé. Toma. Ai, estão atirando em mim. Olha. Quase que pega, velho. Toma, toma. Acertei uns ali. Ui, olha que safado. Atirou pra trás. Ainda bem que eu virei pro lado. Bora. Acelera, acelera. Primeirão. É a última volta, né? Não pode moscar, não. Aê. Aê, boa, boa, boa. Aê, garoto. Será que eu tomo choque no meu choque? Ah! Eu taquei o choque e eu tomo choque. Ai, sacanagem. Caraca, rapaziada, liberamos um carrinho ali top aí, ó. Amboy, vamos ver essa aqui. You're gonna need to know about fan targets. You can find details on these in the pre-event screen. Drive skillfully and battle hard to earn as many fans as you can. Hit the fan target to earn yourself an extra life. Tá, pelo que eu vi, eu tenho que conseguir uma quantidade grande de fã, mas pra isso eu tenho que destruir bastante pessoal. Então vamos lá, bora. E vocês viram ali que liberou um carrinho top, né? Mas não tá aparecendo pra mim aqui, galera. Eu não sei por quê, mano. Eu não tô vendo outra opção de, tipo, de marca, sabe? Eu vi que liberou um Nissan 350Z, cara. Só que eu não tô sabendo como é que muda aqui, cara. Poxa, vacilo, hein, cara. Vacilo. Queria pegar o Nissan 350Z. Eu acho que pra esses eventos aqui que eu tô indo, eu acho que não tá disponível, né? Eu acho isso, né? Vamos pegar o carrinho novo que nós ganhamos aqui, bora. Vamos lá, vamos lá.
Caramba, tem 20 pessoas nessa sala. Nessa corridinha aqui tem 20 pessoas, cara. Vou pegar esse daqui. Toma. Eu já dei logo 3 pauladas já no nego ali, já. Vou passar por esses arcos aqui que a gente ganha também mais base de fã. Aí. Aí. Bora, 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 bora. Tem que passar em todos. Aê. Ah, deu falha, mano. Toma aí, então, miséria. Vamos pegar. Cadê esse aqui? Esse aqui. Essa aqui é a barreira. Escudo. Protege. Pode atirar aí, irmão. Pode atirar aí que não me acerta, não. Agora não pode atirar, não, hein? Não atira, não, pelo amor de Deus. Cadê os negócios, mano? Pra pegar. Ué, cadê os negócios, cara? O pessoal tá pegando tudo. Sai fora, vai pegar não. Eu que vou pegar isso aqui. Toma aí. Miserável. Ah, eu taquei pra trás. Ah, taquei pra trás, mas acertei alguém. Beleza. Eu achei que ia pra frente, mas foi pra trás. Volta, volta, volta. Bosta, velho. Ah, peguei o reparo ainda. Vou pegar esse daqui, né? Dá um cortezinho de caminho. Ah, vai, passa na minha frente aí, irmão. Caraca, velho, que safado. Miserável. Toma. Ah, não, velho. E eu taquei o meu, ó. Eu taquei o meu sem querer. E... ah, miserável, velho. Merda, merda, merda. Vira, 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 vira. Ali, ali, ali é proteção? Não, quero pegar isso aqui, ó. Toma. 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 Acertei os 3 do cara, mano. Boa, boa. Tamo quinto, cara. Tem que arrumar isso daí. Eita, nós. Vamos maluco, bagulho voltando. Litrão, litrão, litrão. Toma. Caraca, acertei o mano ali ainda, mano. E contou. Aqui, aí, boa, boa. É isso que eu queria mesmo. Toma. Caramba, errei, mas acertei um, pelo menos. Pega isso aqui. Vai, miséria. Toma aí. Toma. O maluco tá sentado ali, velho. Aí, o choquinho. Pô, esse negócio do choque aqui, cara, é sacanagem, hein, mano. Porque... você é acertado também, velho. Você é acertado. Ainda bem que eu não fui pra aquele lado de lá, ó. Tinha uma bola de fogo ali, ó. Tinha uma bola de fogo ali. Acertei uns disparos. Joguei pra trás aqui também. Acertei também. Ali apareceu. Bora, também primeirão. Tomei a última volta, não vou moscar não, galera. Porque nós quer pra... eu, nós não, né? Eu quero passar em primeiro. Nitro. Boa. Tinha um negocinho pra pegar ali, né? Devo ter pegado. Oi, vira, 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 vira. Isso aqui é o coiso. Isso aqui é o negocinho pra trás. Aí, taca pra trás. Nitrão, nitrão, nitrão. Aê. Mas esse aqui não é nitrão não, né? Isso aqui é aquela bola de fogo. Taquei pra trás também a bola de fogo. Vambora, vambora. Não acertei ninguém, mano. Vou tacar isso aqui também pra trás aqui, pra ver se eu acerto alguém, vamos ver. Toma. Será que eu vou acertar alguém? Eu acho que eu acertei. Não, não, não acertei não. Achei que eu tinha acertado, mas acertei não. Esse aqui eu vou esperar um tempinho. Eu dou um primeiro virar ali, eu taco. Aí. Agora eu acho que eu acerto alguém, mano. Não acertei, cara. Tá treta em acertar esse daqui, hein. Taquei a bola de fogo também pra trás. Não acertei também. Queria mais fã. Acho que eu tô com 1000 e pouco fãs ali, né. Eu acho que é isso. Eu acho. Uma curvinha ali. Não adianta nada eu tacar agora, né. É, vamos passar logo, vai.
Well done. You've gained access to City Slickers. These events are owned by Khan. This guy's a skillful driver, but just so you know, he's going to keep his distance to protect his precious car. Ó, liberamos mais uma coisinha aqui, hein? Mais um capítulo, eu acho? Eu acho que é, ó. Liberamos mais um capítulozinho, mas, né? Galera, eu vou deixar pra fazer isso aqui num próximo vídeo, se caso vocês queiram. Eu espero aí que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. De verdade, eu me diverti, diverti muito. Joguinho muito bom, gostei muito mesmo. Não esqueça, tá, galera? O seu like, se inscreva, ativa aí o sino pra você acompanhar aí os próximos vídeos. Te vejo no próximo, um grande abraço e valeu!